Gente, Deus vai falar com você hoje. Eu estou muito feliz, sabe por quê? Porque esse mês nós vamos falar de Reaviva. Oh, glória a Deus, e Deus vai falar muito com você. E você deve estar perguntando assim, pastor, o que é isso, Reaviva? Nós vamos falar de tudo aquilo que Deus quer reavivar dentro de você. Tudo aquilo que Deus quer aflorar em você de novo. Amém? Nós vamos falar muito sobre isso esse mês. E eu tenho certeza que vai ser maravilhoso. Amém? Vamos então para a palavra? Vamos abrir sua Bíblia em Efésios 6:10. Glória a Deus. Glória a Deus. Quem achou aí, diga amém. Efésios. Efésios 6:10. Quem achou, diga amém. Quem não achou, diga escola dominical. Podemos ir? Amém? E diz assim, para terminar, tornem-se cada vez mais fortes, vivendo unidos com o Senhor e recebendo a grande força do seu poder. Vistam-se com toda a armadura que Deus dá para vocês, para ficarem firmes contra as armadilhas do diabo, pois nós não estamos lutando contra seres humanos, mas contra as forças espirituais do mundo que vivem nas alturas, isto é, os governos, as autoridades e os poderes que dominam completamente esse mundo de escuridão. Eu quero falar essa noite um pouquinho sobre batalha espiritual. Fala para o seu irmão, quando a batalha espiritual chegar na sua porta, como vencer? Amém? Eu quero falar um pouquinho sobre isso. Quando a batalha espiritual chegar na sua casa, na sua vida, na sua família, como que nós vamos vencer? A palavra de Deus fala que a nossa luta é contra o quê? Não é contra a carne, não é contra sangue, mas sim contra principados e potestades. Então a nossa luta não é contra essa pessoa que está aí do seu lado, não é contra o pastor Adelso, não é contra o seu vizinho, não é contra o seu patrão. A nossa luta é contra demônios. Demônios. Pastor, você vai falar de demônio hoje? Vou falar um pouquinho de demônio hoje. Nós precisamos de entender, nós precisamos de aprender um pouquinho sobre isso. Eu quero falar um pouquinho de quem o diabo é. Presta atenção, Apocalipse, só preste atenção. Apocalipse 12:4 diz: a sua cauda arrastou a terça parte das estrelas do céu, as quais lançou para a terra, e o dragão que se deteve diante da mulher que estava para dar luz, a fim de devorar o filho dela quando nascesse. 1 Pedro 5:8 diz: estejam em alerta, fiquem vigiando, porque o inimigo de vocês é o diabo, que anda onde? Como um leão que ruge, procurando quem ele possa devorar. Terceira característica do diabo, ele tem várias: o ladrão veio para matar, roubar e destruir. A primeira coisa que nós temos que entender essa noite, que nós precisamos de saber quem é o nosso adversário, quem é o seu adversário, quem é o meu adversário. Se a gente começar aqui hoje, vamos supor que eu traga aqui no culto semana que vem o Anderson Silva, quem aqui teria coragem de encarar ele para uma luta de MMA? Quem teria coragem? Ó, só uma corajosa aqui. Ó, ele também tem, você teria, Caio? Com revólver, né? O Caio falou assim: pastor, armado eu vou. Amém? Está certinho, ele falou, armado eu vou, porque na mão não dá. Sim ou não? Agora eu queria perguntar para vocês, quando está tendo uma luta de MMA, antes dessa luta acontecer, o que que acontece durante 6-8 meses para a luta acontecer? Preparação, mas o mais importante, sabe o que eles fazem? Eles vão analisar com quem ele vai lutar.
O técnico ficou antes, Silva, você vai lutar com o Caio, ele vai vir de PT 380, não vai ter jeito. Olha, você vai lutar com o fulano de tal, ele é bom no chão. Se você for pro chão com ele, você vai perder. Você precisa de manter a luta em pé. Alguém consegue compreender isso? Sim ou não? Então, ele estuda o adversário para que ele possa ir para a luta e vencer aquela luta. E o que eu quero explicar hoje é isso. Como que nós estamos na igreja sem entender quem é o nosso adversário? E é o que eu quero falar sobre isso hoje. Quando a batalha espiritual chegar, como que você vai estar preparado para vencer? Pastor, eu quero aprender hoje. Fala comigo, eu quero aprender hoje. Quem quer aprender hoje? Você tem que estar preparado. E hoje você vai sair daqui cheio de munições, para que você possa viver um novo tempo na sua vida. Para que Deus possa reavivar coisas novas dentro de você. E você conseguir vencer as estratégias que o diabo tem para a sua vida. Eu quero falar agora de alguns detalhes para você entender. Eu vou trazer isso para o cotidiano da nossa vida. A primeira guerra que você vai enfrentar com o diabo é uma guerra individual. Pastor, o que é uma guerra individual? Satanás vai tentar atacar você. Ele vai tentar te atacar. Ele vai tentar tirar sua estabilidade emocional. Ele vai tentar tirar de você sua força. Porque a palavra de Deus fala que ele está ao derredor. Mas a palavra de Deus fala o quê? Se eu resistir o diabo, o que, que ele vai acontecer? Ele vai fugir. Então, quem é a primeira pessoa que ele vai atacar? Você. Mas se você estiver bem com Deus, ele vai conseguir te atacar? Não vai. Ele vai tentar te atacar, você vai estar cheio de Deus. Ele vai tentar te atacar, você vai estar novamente cheio de Deus. Ele vai te atacar, você vai falar assim: diabo, eu passei no Reaviva Cura, eu estou todo reavivado, eu estou cheio do poder de Deus. Você não vai conseguir tirar minha paz. Você não vai conseguir tirar minha paz. Amém? Então, qual que é a primeira luta? Individual. Segunda luta que Satanás vai tentar travar com você é o nível coletivo. O que que é o nível coletivo? Você está firme com Deus, mas você chega em casa, a sua mulher está igual o Satanás te esperando. Quem já passou por isso? Não, quem já passou? Ou vice-versa, a mulher chegou em casa, o marido está endemoniado, enchendo a paciência, a ponto de você pegar uma metralhadora e dar umas metralhadas nele. Quem já teve vontade de pegar a metralhadora? Principalmente a do Rambo, aquela que não para de atirar. Uma ponto 50, tá vendo? Quem já teve? Por quê? Satanás tenta primeiro atacar quem? Você. Mas de uma hora para outra, ele começa a atacar onde? Dentro da sua casa. Ele ataca o seu filho, ele ataca a sua esposa, ele tenta colocar a casa em desordem. Você está lá firme orando, o marido chega, te desestabiliza. Você está naquele dia cantando louvor e chega aquele endemoniado, mal-humorado. O que foi? Sim ou não? Aí você chega em casa, a mulher está... Vai lá, Brasília! E paga as contas! E te desestabiliza. Sim ou não, irmão? Ou eu estou falando aqui de coisas irreais? Coisas reais ou irreais? Você chega em casa, dá vontade, você fala assim: rapaz, você está doido para chegar em casa? Logo você põe o pé na porta... Eu já falei para você sujar a casa! Eu já falei para você sujar a casa! E aí parece que Satanás entrou no ouvido ou no nariz dela, para te tirar a sua paz. Amém? Terceira guerra espiritual que Satanás vai travar com você é nível local. Ele tenta atacar você, não consegue. Tenta atacar sua família está blindada em Deus. Ele não consegue. Aí ele fala assim: ah, eu sei onde eu vou atacar ele. Aí você vai descobrir o que é nível local. De uma hora para outra você está na sua casa numa bênção, o demoniado do vizinho começa a ligar o som na maior altura. Eu quero tchu, eu quero tchá, eu quero tchu tchá. E começa a desgraçar, começa a fazer churrasco, faz bagunça, joga areia na porta da sua casa. Sim ou não? Você chega no trabalho, aí seu patrão está lá assim. Aí você fala: e aí, paz, tudo bem? Não tem nada bem. Sim ou não? Você chega lá no trabalho, você não fez nada com a pessoa, ela está sem conversar com você. Ué, mas o que eu fiz com ela? Você não sabe. Você olha para ela e fala assim: eu não estou bem hoje.
Você já pode saber que é o diabo que está com ela. Então, primeira guerra, Satanás vai tentar atacar você. Segunda, a sua família. Terceiro, ele vai tentar achar pessoas no seu cotidiano de vida. Você está andando de... Você está dentro do 11, o trocador já vira a cara para você e te xinga. Então, a terceira guerra espiritual é o nível local. No seu trabalho, seus vizinhos, as pessoas que estão, que vivem no seu cotidiano, vão tentar de alguma forma te atrapalhar. Quarto nível espiritual. Quarto nível espiritual. Alguém aqui já roubou a Lava Jato aqui? Tem alguém que participou da Lava Jato? Sim ou não? Se tivesse também não falava não, né? Agora presta atenção. Na verdade, a quarta luta espiritual é nível nacional, desculpa, tá? Nível nacional. Pastor, o que eu tenho a ver com nível nacional? Tudo a ver. Nós estamos num culto aqui que várias pessoas estão desempregadas. E nós estamos desempregados por causa de quê? Da má administração de quem? Dos nossos governantes. Quem está sofrendo? Quem? O povo. O povo. Então, quando nós colocamos pessoas corruptas lá para governar o nosso país, quem sofre somos nós. Porque são pessoas que não têm temores a Deus, não têm temor a Deus, pessoas que não têm responsabilidade, e elas acabam fazendo o que com a gente? Nos afligindo. E aí a gente começa a passar por uma guerra espiritual de nível nacional. Está acontecendo lá em Brasília, nós nem lá fomos, eu nunca coloquei o pé lá, mas nós estamos sofrendo aqui, amém? Satanás começa a atacar os governantes, eles fazem pacto, fazem um monte de bagunça, fazem um monte de barganha com o inferno, e quem geme? Os empresários, o povo, e a gente está passando por um nível nacional. Quinta guerra espiritual, é nível celestial, essa é a pior. Por quê, pastor? Porque essa a gente não pode ver. Vamos para a Bíblia para a gente descobrir o que é uma guerra de nível celestial. Jesus estava passeando, andando pela terra, e Satanás chegou perto dele e perguntou: o que você está arrumando aí? Estou aí rodeando a terra e tal. Aí Jesus virou para ele: viu meu servo Jó, gente boa, temente a Deus? O diabo falou: vi. Mas ele faz isso tudo porque o senhor dá a maior moral para ele. E Jesus vira para ele e fala assim: pode tocar em tudo que você quiser, só não mata Jó. Agora imagina, Jó estava sabendo desse acordo? Não estava, e estava sofrendo aqui embaixo. Então é uma guerra de nível celestial. Eu queria dar essa introdução para explicar para vocês um pouquinho do que nós vamos falar hoje. Quando a batalha espiritual chegar, como eu vou vencer? Como eu vou vencer os ataques espirituais do inferno? Como eu vou fazer para mim reacender algo novo dentro de mim? Você precisa de ter essas três armas hoje na sua mão. Você precisa de ter ataque, você precisa de ter defesa e você precisa de ter suplemento. Quem aqui já foi do exército? Então você sabe que para um exército ganhar uma batalha, ele precisa de ter ataque. O que é ataque? Ele precisa de ter arma. Ele precisa de ter bazuca, ele precisa de ter tanque de guerra, sim ou não? Porque como que você vai atacar alguém se você não tem arma para vencer essa pessoa? Não tem jeito, tem? Segundo, defesa. Você precisa de ter o quê? Não adianta só o exército sair para lutar. Ele precisa de ter o GPS, ele precisa de ter o helicóptero, ele precisa de ter escudo para se defender. E suplemento, ele precisa de ter comida para ir para a guerra. Já aconteceu uma vez, eu esqueci o nome dessa guerra, que o exército saiu para avançar contra um outro exército, o outro exército não brigou com ele, porque sabia que estava chegando o inverno, e nevava naquela época, e ele só esperou a neve cair. Todos os outros soldados morreram, porque não tinha comida e não tinha agasalho.
Então nós vamos saber isso hoje. O que você precisa hoje para você sair daqui hoje vitorioso em Cristo Jesus? Você precisa de ataque, você precisa de defesa, e você que está assistindo aí no YouTube, você precisa de suplemento. Ataque, defesa, suplemento. Pastor, então nos ensina, quem quer aprender essa noite? Amém. Satanás descobriu uma forma top de acabar com a igreja. Ele descobriu uma forma de acabar com o povo de Deus. E ele falou assim: está muito fácil. Eu preciso de tirar o ataque do povo de Deus. Eu preciso de tirar aquilo que eu não consigo vencer. E ele descobriu que quando ele tira a palavra da mão do povo de Deus, não existe batalha que você pode ganhar. Nós estamos vivendo uma época, vamos perguntar aqui, quem trouxe a Bíblia hoje? Agora me pergunta, quem leu a Bíblia hoje? Quem já leu a Bíblia esse ano toda? Quem já leu 10, 20, 30, acabou, ninguém levanta a mão mais. É uma minoria. Está conseguindo entender? Se você não tem a palavra de Deus dentro de você, é um alvo fácil para tomar uma rasteira do diabo. Acabou esse negócio, irmão, você chegar perto das pessoas, o Senhor é meu pastor, nada me faltará. Não entendi aí. Próximo nível. Até quando você não vai estar munido da palavra de Deus? A palavra de Deus diz o quê? A tua palavra é lâmpada para os meus pés e luz para o seu caminho. Se você não tem a palavra na sua vida, você não tem lâmpada para os seus pés e não tem luz para o seu caminho. Então o que Satanás descobriu? Vamos dar para o povo o iPhone, vamos dar para o pessoal o smartphone, vamos dar para o povo um monte de entretenimento para que eles não tenham mais tempo de ler a Bíblia. Porque quando a Bíblia é tirada de você, você é um alvo fácil para demônios te arrebentar. Sabe por quê? Porque quando você está sendo conduzido pela palavra de Deus, é inevitável você não vencer. É inevitável você errar, porque a palavra de Deus vai ser luz para o seu caminho. Você vai tomar uma decisão, você vai falar assim: não, a palavra de Deus fala que isso está errado. Você vai tomar outra decisão: não, a palavra de Deus fala que eu não posso fazer isso. Não, eu estou namorando com a menina aqui, não, eu não posso fazer isso, porque a palavra de Deus me garante que isso está errado. Então a palavra de Deus, ela serve como um condutor de vitória para a sua vida. Ela serve como uma espada afiada que corta dos dois lados, cortando todas as situações erradas que querem entrar na sua vida. Por que as pessoas estão perecendo? A palavra de Deus fala que o meu povo perece por falta de conhecimento. Sabe o que ele está dizendo? O meu povo está perdendo porque não tem conhecimento. O meu povo está perdendo porque não lê a Bíblia. O meu povo está perecendo porque não tem tempo para me buscar. O meu povo está perdendo porque não tem tempo de ler os meus mandamentos. O meu povo está perdendo porque não tem a minha espada dentro deles para cortar a cabeça do diabo. Então, enquanto a palavra de Deus não estiver dentro de você, você não tem ataque para atacar o diabo. Ele vem te dar uma rasteira, você não tem estratégia para sair. Ele te coloca na lona, você não consegue levantar. Sabe por quê? Porque você não tem a palavra de Deus dentro de você. Eu já expliquei isso aqui no culto, mas vou explicar mais uma vez. Se aqui agora começar a pegar fogo, o que você faria, Caio? Corria. Priscila, se começasse a pegar fogo aqui agora, bombeiro, quem mais? Você, Carla? Hã? Pode falando, quem? Extintor de incêndio, quem mais? Hã? Saía correndo, jogar água, legal. Por que a gente faz isso? Alguém sabe por quê? Todas as vezes que você passa por um momento de dificuldade, o seu cérebro busca uma informação para te tirar dela. Então na hora que eu falei fogo, o Caio mete o pé. Falei fogo, a Carla, água. Falei fogo, a Priscila, extintor. Falei fogo, a menina falou água. Por quê? Todas as vezes que você está num momento de dificuldade, o seu cérebro vai buscar uma informação para te tirar da dificuldade. E aí quando Satanás vinha atacar você, o que seu cérebro vai fazer? Ele vai tentar buscar uma informação. Mas quando ele
quando o seu cérebro vai buscar uma informação, ele só acha, sabe o quê? Aquele barulhinho do WhatsApp. Ele só acha Instagram. Ele só acha Facebook. Ele só acha só o que não presta. E aí você não entende por que você está perdendo. Porque você não tem a informação certa contra o seu adversário. Porque quando a informação certa está dentro de você, ele não consegue derrubar você. Porque quando ele vem para dentro de você, você lembra do Salmo 121. Peraí. Eleva os meus olhos para os montes, de onde virá meu socorro? Amanhã tem socorro. Você lembra do Salmo 1? Aquele que habita no esconderijo do Altíssimo, na sombra do Onipotente descansará. Direi do Senhor, Ele é meu refúgio, minha fortaleza, meu Deus em quem confio. Porque Ele vai me livrar do laço do passarinheiro. Ele vai me livrar da peste perniciosa. Ele vai me cobrir com as penas dEle. Debaixo eu estou seguro. Você está passando dificuldade, mas você lembra de 2 Coríntios 9:6. Aquele que semeia pouco, pouco sem falar. Não, Deus, eu tenho semente. Satanás, foge aqui de casa, porque hoje Deus vai mandar a provisão. Eu corto a sua cabeça. Eu corto a sua cabeça. Eu corto a sua cabeça. Então, quando a palavra está dentro de você, ninguém consegue parar você. Quando a palavra de Deus está dentro de você, sabe por quê? Porque a palavra de Deus... Vem cá, Monique, rapidinho. A palavra de Deus, sabe o que ela tem um poder na vida do ser humano? Ela tem esse poder. Ela tem o poder de impulsionar você. Ela tem o poder de fazer você andar para frente. Quando você recebe a palavra, é inevitável você voltar para trás, porque a palavra de Deus quer te empurrar para vencer. A palavra de Deus não quer fazer você andar para trás, a palavra de Deus quer fazer você seguir. Mas se você não tem a palavra de Deus dentro de você, é inevitável acontecer um reavivamento novo em você. Para que o reaviva aconteça dentro de você, você precisa de ser transformado hoje por essa palavra, que vai te conduzir a lugares ainda que você não conseguiu colocar o seu pé. Mas quando essa palavra entrar dentro de você, é inevitável você não chegar aonde você tem que chegar. Oséias 4:6. O meu povo está sendo destruído, pois lhe falta conhecimento. Por falta de conhecimento. Como a Monique leu aqui agora. Quando o profeta chega no vale dos ossos secos e a gente vai entrar e você vai olhar para a sua vida e falar assim: rapaz, não tem jeito mais para nós. Esses dias um me encontrou aqui, pastor, para mim não tem mais jeito. Para mim não tem mais jeito. Mas é a Monique que chegou aqui hoje e falou assim: começa a orar. Começa a orar para eles se levantarem. Começa a orar para novas situações começarem a surgir na sua vida. Começa a acreditar que novas coisas eu posso fazer em seu favor. Hebreus 4:12 diz: pois a palavra de Deus é viva e poderosa, e corta mais do que qualquer espada afiada dos dois lados. Ela vai até o lugar mais fundo da alma e do espírito, vai até o íntimo das pessoas e julga os desejos dos pensamentos do coração delas. Então, quando a palavra ela é inexistente na sua vida, quantas vezes, me fala aqui, você que já veio aqui no culto, quem já entrou aqui derrotado e saiu daqui falando assim: amanhã vai ser melhor? Por que que isso começou a acontecer dentro de você? Sabe por quê? Porque Deus começou a reavivar um novo tempo dentro de vocês. Deus começou a te acender. Através da palavra que é ministrada aqui, Deus começou a te acender. Só que isso não pode acontecer só aqui na segunda-feira. Essa palavra não pode acontecer só hoje, de 7:30 às 9:30. Ela tem que acontecer todo dia na sua casa. Você não pode abrir mão de usufruir daquilo que ela tem para você. Então é por isso que às vezes a gente dá esse cartão, para que você comece a botar para quebrar dentro de casa. Você começa a orar, você começa a buscar. Segundo, defesa. Ataque, defesa. Quem orou essa semana 10 minutos em casa? Quem orou uma hora em casa? Quem orou 2 horas em casa? Quem orou 3 horas em casa? Acabou.
A nossa semana tem 7 dias, 168 horas. Agora vamos perguntar, de segunda passada até hoje, quem mexeu no WhatsApp? Todo mundo. Quem mexeu no Facebook? Quem mexeu no Instagram? Todo mundo. Agora pergunta, quem conectou ao melhor aplicativo da sua vida? Está conseguindo entender? A gente não ora mais. A gente não tem tempo de oração dentro da nossa casa. A gente não tem tempo de busca mais. A gente até assiste os filmes, né? Quem já assistiu o filme Quarto de Guerra? Nossa, que filme legal. E por que que a sua casa ainda não se transformou em um quarto de guerra? Existem situações na sua casa que você não vai vencer com o braço. Existem situações na sua vida que você não vai vencer dando soco. Existem situações na sua vida que você vai vencer com esses dois joelhos que Deus te deu. Quando você ajoelhar aí dentro da sua casa e você começar a expulsar os demônios que estão travando a sua vida. Quando você começar a profetizar. Quando você começar a dizer, levanta! O maior mecanismo, a maior força que existe no ser humano é os seus joelhos. Quando você começa a orar, quem aqui já recebeu uma bênção porque perseverou em oração? Quem aqui recebeu uma bênção porque perseverou, continuou orando, e as coisas aconteceram porque você começou a orar? Os demônios não suportaram a sua oração e tiveram que correr, porque quando eles chegavam na sua casa, eles viam que a sua casa estava incendiada do poder de Deus, e eles falam assim, ou lá a gente não pode entrar porque tem um fogo diferente naquela casa. Mas muitas das vezes a nossa casa é um ambiente de derrota, é o tempo inteiro falando palavrão, é o tempo inteiro falando coisa que não presta, é o tempo inteiro amaldiçoando o filho, é o tempo inteiro xingando a esposa. Sua casa vai ser um ambiente de derrota. Você tem que entender isso. Sabe uma coisa que eu aprendi lá em casa? É melhor ter paz do que ter razão. Às vezes é melhor você trancar a boca e ir para dentro do banheiro orar do que você lançar palavras que vão servir de veneno para você mesmo. Salmo 46:1 diz o quê? Deus é o nosso socorro, refúgio e fortaleza, socorro bem presente nos dias da sua tribulação. Sabe o que Deus está te dizendo? Ajoelha, porque o socorro vai chegar. Ajoelha, porque as coisas vão se movimentar em seu favor. Existem coisas que você vai movimentar é com o joelho. Existem coisas que você vai quebrar, demônio, você vai quebrar com jejum e oração. Existem demônios que vão sair da sua casa através da sua oração. Pessoas vão sair das drogas dentro da sua casa, não é através de você xingar elas, é através da sua oração. Seu marido vai botar o pé aqui dentro dessa igreja, não é através de você impulsionar para ele vir, mas é através da sua oração. É você orando. Portas vão ser abertas para você através da sua oração. Então sabe por que a oração é uma das principais, é um dos principais fatores desse culto? Sabe por que a gente dá esse cartão? Não é para a gente fidelizar você aqui no culto, a gente não precisa disso. A intenção desse cartão da campanha é para que você comece a exercer uma vida de oração na sua casa. Você acha que é fácil para mim, irmãos? Não é também. Mas vai chegar um dia que isso começa a virar um estilo de vida. Você não consegue mais ficar sem orar. Você não consegue ficar mais sem buscar a presença de Deus. Vai ter dia que você vai ajoelhar e na hora que você assustar, você vai virar madrugada orando. Quem já teve essa experiência? Você começar orando e na hora que você assustou, você virou a noite e acordou orando. E na hora que você assustou, você estava com a boca no pó e falou, meu Deus do céu, são 5 da manhã e você está lá orando doido. É essas situações que você tem que gerar em você. E aí Deus vai começar a te mostrar situações que você não consegue ver com os olhos carnais, mas coisas que você vai enxergar com os olhos espirituais.
Deus vai abrir sua visão, Deus vai te dar sinais, mas como Deus vai te dar defesa se você não ora? 2 Crônicas 7,14, se o meu povo que se chama pelo meu nome, se humilhar e orar, e me buscar, e se converter dos seus maus caminhos, então eu ouvirei do céu, perdoarei os seus pecados, e vou sarar a sua terra, vai sarar a sua casa, vai sarar as doenças, vai sarar a enfermidade, vai sarar o mal, vai sarar tudo. Salmo 107,28, então na angústia eu gritava por socorro, e o Senhor Deus os livrava das suas aflições. Mas a gente não ora mais dentro de casa, a gente não quer ter compromisso. Qual a última vez que você orou com seus filhos? Qual a última vez que você deu as mãos dentro da sua casa e orou com a sua família? Eu estou falando com você que isso é notório, irmãos. Essa semana agora para trás, pensa numa pessoa que estava nervosa dentro de casa, minha esposa, sem saber de nada, e eu estava num dia, semana atribulada, perdi meu pai, uma série de situações, e a gente acaba relaxando nessa semana. E minha esposa meio brava, falei, rapaz, o que está acontecendo? E eu lembro que na quinta-feira, eu esperei a Úrsula deitar, o Samuel também deitar, depois que eles apagam, você pode tacar bomba dentro de casa que ninguém acorda, eu também, depois que nós três fechamos os olhos, pode tacar bomba que ninguém acorda, e eu comecei a ungir a minha casa, esse óleo que o pastor Marco Aurélio traz aí, que deu o pastor Marco Aurélio? Ele trouxe, eu comecei a ungir, minha esposa deitada lá, eu passava óleo no pé dela, minha esposa deitada, eu passava óleo na cabeça dela, derramava óleo nela assim. Aí ia lá no Samuel orar, falei, pai, eu não aceito, essa casa aqui é um ambiente profético, esse aqui é o lugar que nós temos que chegar aqui, ter prazer de estar aqui dentro, pai, em nome de Jesus, a nossa casa é um ambiente profético, eu rejeito a briga aqui dentro, eu rejeito a confusão, eu rejeito, meu irmão, comecei a orar, e na hora que eu fui olhar, era 4 horas da manhã, e aí eu fui deitar e dormir. E minha esposa sai mais cedo, porque ela leva o Samuel para a escola. E na hora que foi umas 7 e pouquinho da manhã, ela me ligou. Oi, amor, joia? Hoje nós vamos sair, né? Aí eu não me liguei, né? Você está me xingando a semana inteira? Não, mas não vamos sair. Aí que eu me conectei, não, Deus, eu orei, os demônios que tinha aqui foram embora. Não, amor, nós vamos sim, vai ser uma bênção. Não existem coisas que estão acontecendo na sua casa que você vai vencer com o seu joelho. Existem coisas que estão movimentando no inferno dentro da sua casa. É para justamente desestabilizar você. Mas na hora que você começar a ter essa cultura de orar dentro da sua casa, de repreender esses demônios. Sabe outra coisa que eu acabei com briga lá em casa? Começa a brigar ou começa a orar. Pai, em nome de Jesus, repreende os demônios. Não adianta repreender. Não, estou repreendendo, vamos orar em nome de Jesus. Oh, aleluia, começa a louvar. Não tem demônio que aguenta brigar com você. Não tem. Faz a experiência. Eu ensino isso para a minha equipe. Eu começo a orar. Aí começa a cantar hino de fogo. Bota fogo no diabo. E bota fogo. Meu filho, mas não tem quem cala a boca. Rapidinho a pessoa murcha, a confusão acaba. Começa para você ver. Pelo Senhor marchamos sim, o teu exército poderoso é sua. Ah, meu filho, na hora que você assusta os demônios, fala assim, aqui não dá para ficar, vamos embora, porque tem fogo. Então o fogo que está dentro de você é que vai dissipar as trevas que querem derrubar você. Mas se você não entender que a nossa luta não é contra carne, não é contra sangue, a nossa luta é contra demônios, é contra potestades. Você não está entendendo porque que esse marido seu está com a cabeça bamba, é porque você precisa de começar a orar por ele, você precisa de começar a entender porque que essa mulher está doida, porque você precisa de começar a orar por ela, você tem que entender porque que seus filhos não estão conectados com Deus, porque você precisa de começar a orar por eles. E terceiro, para você vencer, suplemento, para você vencer a guerra, você precisa de ter o quê?
ataque, defesa, suplemento. Aonde que vocês recebem suplemento? Toda segunda-feira tem suplemento. Você precisa de ter uma igreja para você congregar. Você tem que parar com esse negócio de uma semana você vem, a outra você não vem. Você tem que entender que a sua base militar é aqui toda segunda-feira. E é aqui que Deus tem nos usado para te dar suplemento, te dar a palavra dele, te dar força, te dar graça. Por que que aqui é difícil de congregar aqui? Eu sei que é difícil. É difícil congregar aqui, vocês são valentes. Sabe por quê? Porque aqui não é um culto que a gente fica massageando o ego de ninguém. Aqui é um culto que nós damos paulada, aqui é um culto que nós damos varada, mas nós damos destino para você chegar em algum lugar. Porque hoje as pessoas, sabem o que é que elas querem? Ai, Deus vai dar vitória, oh, aleluia. Vai trabalhar, rapaz, só tem vitória trabalhando. Verdade ou mentira? Só tem vitória colocando, acordando cedo para que algo aconteça na sua vida. Agora a parte de Deus, você fica tranquilo que Ele vai fazer. O problema é que tem gente que quer emprego e não quer vir aqui. Agora a doutora André já está lotada aí, né? A doutora André está aqui toda semana ensinando o povo, dando coach de graça. O povo não vinha. Porque as pessoas querem, sabe o quê? Tem outro dia, chegou aqui uma mulher, que eu estou aqui no culto vendo ela orar. Ai, Pai, em nome de Jesus, abre a porta. 70 e poucos anos de idade. Eu falei, rapaz, essa mulher querendo trabalho? Fez, deve estar aposentada já, ter terceira aposentadoria. Aí fui nela, gente, é curioso, né, irmão? Falei, oh, mas só está orando, precisa trabalhar? Ela falou assim, não, pastor, isso aqui é para o meu neto, que mora comigo e está com 33 anos. Aí eu falei com ela assim, eu tenho um negócio de trabalho aí para ele. Ela falou, o que, pastor? Eu falei, eu tenho um porrete. Só vai pegar o porrete e fazer ele vir no culto. Dá nele pelo menos umas 10 porretadas na cama, naquele safado, para pelo menos ele vir no culto aqui orar. Ela aqui buscando para ele. Eu não estou falando que a oração dela não vai causar bênção e favor sobre ele. Mas agora, você acha que Deus vai mandar uma bênção para um cara que está dentro de casa dormindo? Ah, vai me desculpar, meu irmão. Olha, se você achar alguma coisa na Bíblia que me garante isso aí, você me fala, porque eu nunca vi isso não. Porque a palavra de Deus fala que nesse mundo nós vamos ter aflição, mas tem de bom ânimo. Sabe o que é bom ânimo? Levanta e vamos para o choque. Levanta e vamos para frente. Levanta e vamos entregar currículo. Levanta e vamos mandar e-mail. Levanta e vamos fazer alguma coisa. Mas aí você fala com o cara, ele não quer vir no culto. Sabe para que serve essa base militar aqui? Às vezes é para puxar a sua orelha. Você precisa de ter um pastor toda semana na sua vida para ele te dar destino. Você precisa de ter uma base militar que você fala, eu não posso faltar. Aí na semana que você precisa de vir receber o suplemento, você não vem. Então por isso você tem que ser fiel. Você tem que se fidelizar em um lugar. Tem pessoas que estão aqui, aí na outra semana estão na outra igreja. Aí tem outra semana que está no pentecostal. Aí tem no outro que ele está no sapatinho de fogo. Aí, não tem nada contra essas igrejas, amo todas. Mas você precisa ter uma base, que ela é a sua base militar. É a base que te dá destino. Você tem que ter constância em um lugar só. Para de ficar buscando fogo. Você busca fogo num lugar, busca no outro. Não, você tem que ter constância. Você tem que ter uma marca registrada em você. Não, eu sou dessa igreja, vou congregar aqui, é aqui que eu vou buscar alimento, é aqui que eu vou ser direcionado, é esse cara que vai ser meu pastor, e ponto final. É aqui na Lagoinha que eu quero ficar aqui com o pastor Márcio, com o pastor Adel, quero estar aqui nesse culto. Ah não, quer estar na Universal? Vai para a Universal, porque lá também é bênção, eu amo aquele lugar. Quer ir para a Assembleia? Vai para a Assembleia também, lá é bênção. Quer ir para Nazareno? Vai para Nazareno, porque lá também é uma bênção. Mas você precisa de ter uma base militar, pessoas que puxam a sua orelha, pessoas que te dão destino, pessoas que vão te direcionar. Para de ser um agente 007 na igreja, que ninguém sabe onde você está. Tem uns aqui que vem uma semana e na outra não aparece. Aí você tem que ficar igual bebê. Por que você não vem no culto? Eu não vou fazer isso aqui mais não. Eu parei com esse negócio. É você que tem que ter uma posição em você. De ter uma estrutura. De você dizer, cara,
toda semana eu estou firme na minha base militar, porque é de lá que sai suplemento e alimento para mim continuar mais semana em vitória. Você precisa de entender isso. Como eu falei aqui, eu estava conversando com o pastor Rafael, pessoas inconstantes, inconstantes. Uma semana ele ora, aí você vê ele assim e fala, nossa, rapaz, agora converteu. Aí ele fica 3 meses sem vir no culto. Aí chega depois todo empenado. É, pastor, estou desviado de novo, tira os demônios. Aí a gente tira os demônios dele de novo. Aí o cara volta para casa limpa. Aí na outra semana ele some de novo, e na outra ele volta. É, pastor, caí no pecado de novo. Não tem jeito, filho. Você precisa de firmar o toco num lugar. Você precisa de ficar firme e permanecer. Permanecer. E você vai começar a ver um fluir de Deus novo sobre a sua vida. Porque todas as semanas, eu não sei se você já percebeu aqui no culto. Aqui no culto a gente não sai pregando de qualquer maneira, não. Nós temos alimento certo para cada semana. Você já percebeu? Que cada mês é uma mensagem, uma conectada na outra, para que você seja suprido do alimento da palavra, para que você continue perseverando e caminhando. Então é isso que você tem que entender. Você tem que ter ataque, a palavra de Deus. Você precisa de ter oração. E você precisa de ter uma base militar. Mas que você permaneça nela. Né, hoje você está. Outro dia eu estou vendo aqui. Eu fiquei até. Nada contra também a igreja católica. É uma benção também. Estou vendo uma que vem aqui. Essa semana botou fora. Ela, no, ela na igreja católica adorando imagem. Aí você olha uns treinos e fala assim: não tem lógica. Ou eu estou doido, ou se eu acho que eu estou bebendo água de vaso. Não tem lógica. Não tem lógica. Não tem como você servir a dois senhores. Ou você serve a Deus, ou você serve o diabo. E Zé Fini, fecha parênteses, acabou. Para de beber fonte em vários lugares. Senão daqui um dia você vai ficar doente e vai passar mal. Você precisa de ter constância em beber uma água sólida. Amém? De repente não é aqui o seu lugar. Mas eu vou ficar feliz de você estar em outro lugar. Mas lá continuando a beber água todos os dias. A minha intenção é que você fique aqui, é claro, que eu amo cada um aqui. Mas que você tenha essa identidade dentro de você. Para com esse negócio de pular de galho em galho. Para com esse negócio de porta em porta. Você precisa de ter uma identidade. Quem aqui já viu? Quem aqui conhece cavalo? Claro, todo mundo conhece, né? Agora, quem sabe que um cavalo, você vai lá e põe nele uma marca. Tss. Por que que põe aqui? Alguém sabe disso? Ninguém sabe disso? Pô, vocês estão fracos. Eu mexi com cavalo. Aí você põe uma logomarca no cavalo assim. Tss. Porque quando ele perdia, você achava ele pelaquela logomarca que era queimada nele. Então é isso que nós temos que ter. Nós temos que ter uma marca em nós, a marca de Cristo. Não é marca de igreja não, amém? Placa de igreja não salva ninguém. Quem vai salvar você, e já salvou e já pagou um preço por você, é Jesus. Então você tem que ter uma marca de identidade de Cristo em você. Essa marca tem que estar em você, impregnada dentro de você. E aí você vai escolher a base militar que você quer receber alimento. Sabe para quê? Porque quando você tiver ataque, defesa e suplemento, é inevitável Deus não trazer um novo tempo, reavivar um novo tempo dentro de você. Trazer vida nova dentro de você. Essa palavra reaviva significa reaviva, nova vida, novo tempo, uma nova história. E para essa nova história acontecer em você, você precisa, sabe de quê? Ataque, defesa, suprimento. Nós acabamos de falar que nós vamos ter um retiro aqui no culto. As pessoas não se dispõem a falar assim, eu preciso de ir. Sabe por que nós estamos fazendo esse retiro aqui do culto? Porque nós sabemos que tem um monte de gente aqui que está precisando de libertação. E às vezes no culto não dá para você fazer isso. Tem situações que você precisa de orar para a pessoa quase 10 horas. Porque é tanto demônio que não tem jeito. Você não está vendo que toda semana você ora e cai gente demoniada aqui? Eu fico feliz porque o demônio está indo embora. Mas tem situações que a pessoa precisa de ser tratada. E nós estamos fazendo esse retiro para tratar você. A sua base militar está te dando essa orientação, mas você tem dificuldade de se submeter a uma direção. Então você ainda que não fez a inscrição, faça a inscrição.
Divide esse trem no cartão aí de 10 vezes, a gente vai tentar te ajudar. Não tem como dar de graça, porque tem que pagar sítio, comida, alimentação, 3 dias. Quem consegue ficar hospedado no hotel 3 dias, comendo de manhã, de tarde, de noite, 4 refeições por dia e pagar R$200? Não tem jeito, irmãos. Você sai para comer um sanduíche é 50, verdade ou mentira? Então você está investindo na sua vida espiritual. A gente não está cobrando nada, esse retiro não é para dar lucro para a igreja, nada disso não. É para pagar as despesas, você vai ficar num bom lugar, quarto bom, tudo bom, comida boa, café da manhã, café da tarde, janta, sorvete, picolé, tudo vai ter. Sorvete, picolé por conta do Tiago. Do pastor Tiago. Amém?